todos os empresários que aqui têm investido em nossa cidade, né, em nome da administração pública de nossa Capão da Canoa, fica o nosso agradecimento. O agradecimento também especial à nossa TV Com, que tem sido parceira nossa em divulgar a nossa Capão da Canoa, nossa praia, nosso litoral gaúcho. Fica aí o nosso muito obrigado a todos vocês que acreditam em nossa Capão da Canoa. Nosso muito obrigado.